No início de um dia, um escritório havia 120 envelopes. Perdão, isso aí já é o total. Dos quais 37,5. Opa, aí o cara já começa a tremer, né, mano? Pô, aí já tá ruim. Era o amarelo. Perde o medo, mas não perde a questão, gente. Exatamente. E os demais, brancos. Só pra te dar uma ideia, a resposta não tá número quebrado. Então essa conta não tá quebrada, encara. Vamos lá. Sabendo que 20% dos envelopes amarelos. 20% dos amarelos. E 60% dos brancos foram utilizados no decorrer do dia. O número de envelopes, olha a pergunta aí. Ó. Perguntinha do Caró, não utilizados. Nesse dia. Então, primeira coisa, você tem que achar os que foram utilizados e diminuir do total, que é 120. Então, vamos lá. Qual é a jogada aqui? Primeira coisa que a gente tem que achar aqui. É esses 37,5%, não é isso? Exatamente. O que, que eu vou fazer? Eu vou quebrar, né? É o princípio do quebra-quebra. Quem é o 37,5%? Né? Vou fragmentar aqui o cara. É 30... Mais 7... Mais meio. Mais meio. Morreu. Aí acabou. Aí é só você seguir o método. 30%. Depois a gente vai apagar e vai montar o esquema. Bonitinho. Isso aqui é só para você visualizar a parada. Exatamente. É. Aí vamos lá. 30% de 120. Se eu tenho 10, né, eu tenho 30. Se eu tenho 10, eu tenho 30. Então qual é a jogada? Para achar 10% é só você voltar uma casa. Então 10% vale quanto? 12. 12. 30%, o Renato vai colocar ali, ó. Vale 3 vezes, né? Aquele 12 valor. 12 vezes 3, 36, correto? Exatamente. 7%. Aí eu vou achar 7% de 120. Aí a ideia é 1. Se eu tenho 1, eu tenho 7. Fácil, fácil. E para achar 1%, é só você voltar duas casas. Você não suja nem a prova. Então, 1%... É R$1,20. Todo mundo gosta de dinheiro? Vamos falar de dinheiro, que você entende melhor. Real, né? Exatamente. Pô, R$1,20. Vamos pensar em dinheiro. Só que eu quero 7. Então eu vou pegar R$1,20 e vou multiplicar por 7. Isso vai dar 8, né? 8,40. 8,4, que é a mesma coisa. E 0,5%, aí tá gostosinho. Ah, Marcão, aí tá gostosinho. Por quê? Se eu tenho 1, eu tenho meio. Se eu tenho 1, eu tenho meio. Quer é metade? Faço. Sim. Pô, se 1% é 1,20, coloca aí pra gente. Quanto vale 0,5%? Coloca bota aí. Vamos ver. Coloca aí, pessoal. Quanto é que vale 0,5%? Ih, tem mais gente vendo que like, hein? Coisa feia. Ih, aí não, aí para tudo. Para tudo. É a metade, né? É a metade. Se 1% é 1,2, 0,5% vai ser 0,6. Então vamos lá. 0,5% é 0,6. Agora é só você pegar e somar todo mundo que tá aí, que a parada vai dar certo, tá? Vamos somar geral? Aqui, ó, 8,4 mais 0,9 vai dar geral o quê? 9. 0,9. 0,6 já deu resposta? Vai dar 9. Mais 36 dá? 45. 45, pronto. Então já sabemos que o resultado daquilo ali... 37,6 é 45. 45. Agora a gente vai apagar isso aqui pra gente poder quebrar a questão. Vocês foi só pra dar ali luz, o procedimento, né? Só pra você entender ali o cálculo. Então vamos lá. Agora tá valendo. Qual é a jogada aqui? Eu vou montar aqui um esqueminha de árvore. Vamos lá. Eu vou segmentando aí segundo, né, a questão. 120. Aí ele diz que desses 120, 37,5 são amarelos. E os demais o quê? Brancos. Brancos. Só que os amarelos a gente já sabe. É 45. Sim ou não? Então o branco...
vai ser a diferença. 120 menos 45 dá quanto isso? Fala 75. Aí. 75. Eu vou botar aqui para lembrar a continha, né? De onde veio. 45 dá os 75. Dá os 75. Agora, qual é a jogada? Vamos fazer a leitura. 20% dos envelopes amarelos e 60% dos brancos foram utilizados no decorrer do dia. Então, o que acontece aqui? 20%. Temos aqui, né, utilizados e não o quê? Utilizados. Aqui é a mesma coisa. Utilizados e não utilizados. Só que a gente pode deixar direto os não utilizados, Renato. Dá. Você concorda comigo? Por quê? Se 20% foi utilizado, 80% não foi. Então aqui é só calcular 80% de quem? De 45. E a mesma coisa aqui. Se 60% forem utilizados, 40% de 75 não foram, né? Aí é só você aplicar a regrinha. 80% é volta uma casa e multiplica por 8. 4,5 vezes 8 dá 9, vezes 4, 36, né? 36? 36. 40% de 75. Voltam a casa, 7,5. Vezes 4, 30, né? E aí é só você somar. 36 mais 30. Que é os que não foram utilizados. 36 mais 30. 66. Tá? Qual é o gabarito? Letra E. 66. Vamos que vamos. Show de bola?